Olá, eu sou o Renato Renas e hoje eu vim apresentar para vocês a minha nova aquisição, que é a Alcarina Tripla da marca Gita, né, do meu nobríssimo amigo Romeu. E também esta Alcarina Colar, né, Alcarina Pingente, né, também da marca Gita, né. E antes tínhamos com opção aqui no Brasil as Alcarinas Vento Canta, que é de uma excelente qualidade sonora, né, de uma excelente estética, de uma afinação muito precisa, né? E agora nós também temos as Ocarinas Gita, que é de um belíssimo som, de uma afinação muito precisa também. Estou muito satisfeito com essa aquisição, né? E tanto as ocarinas Vento Canta quanto as ocarinas Gita, elas são equiparadas às ocarinas orientais, né? As ocarinas latinas, as ocarinas americanas, e posso dizer que são até superiores, né, a algumas ocarinas, né, importadas. Posso dizer porque eu tenho algumas ocarinas importadas também, né? E eu sou uma pessoa muito exigente quanto à qualidade do som, né? Estou muito agradecido aí ao meu nobre amigo Romeu, né, por disponibilizar essa ocarina maravilhosa, né? Agradecido também ao Joel, né, e sua esposa, né, das ocarinas Vento Canta. Tem algumas também que eu tenho um maior carinho por elas também, né? Então, Romeu, eu fico muito agradecido, né, e irei tocar brevemente belas canções nesta ocarina, né, e nos vemos por aí. Um abraço a todos vocês.